66, não deu tempo de ir até ali um bocado deste. Bom, pronto, pelo menos gravei. Porra, não parava de falar, não paras de falar. Não sei se ele vai abastecer ou vai ficar aqui. Vem já aí.
homem de branco fala muito. É aquele máquina estatal de educação Jesus. Está aí para além. Barato.